Renata Levi, das páginas Dona Farda. Hoje nós vamos apresentar um tutorial mostrando como é que se faz este shortinho. É um short bastante simples, de costura facílima e ninguém vai ter dificuldade para fazer, tenho certeza. O molde será fornecido gratuitamente nos tamanhos de 2 a 10 anos e poderá ser encontrado em links que estarão na descrição do vídeo, aqui abaixo do vídeo. A maneira de impressão desses moldes é um pouco diferenciada, mas tem vídeo no canal explicando como se imprime e tem instruções detalhadas explicando também como é que se imprime este molde. Basta que vocês baixem as instruções e os moldes, que estarão em arquivos separados, e leiam as instruções antes de imprimir o molde. Tenho certeza que, lendo as instruções atenciosamente, ninguém vai ter problema para imprimir o molde. O short, como eu disse, é bastante simples e a gente usa variados enfeites para que ele fique mais gracioso. Vamos então começar o nosso trabalho? Vamos então cortar o nosso shortinho. O molde é composto apenas de duas peças, que é a parte da frente e a parte das costas. O gancho das costas é sempre maior do que o gancho da frente. E aqui cabe uma observação para vocês. Nós estamos com o molde, como todo molde Dona Farda, com 1 centímetro de margem de costura, aonde não houver outra indicação. Este short nós podemos cortar de duas maneiras. Nós podemos cortar de maneira a economizar tecido, que seria desta forma. Nós encaixamos um gancho na curva do outro gancho. Desta forma, vocês vejam, no trecho de tecido que nós temos aqui, sobra este espaço. Neste tecido nós não podemos fazer isso, porque ele tem lado, então eu não posso virar o molde. O desenho está todo voltado para um lado só. A outra maneira de cortar esse short, considerando que a lateral dele é uma linha reta, é nós unirmos as duas partes dessa maneira. Então nós cortaríamos sem a costura lateral. Neste caso é necessário lembrar que nós temos 1 centímetro de costura no molde. Então, para fazer isso, nós temos que entrar esse 1 centímetro aqui no molde, para que o short não fique depois com 2 centímetros a mais, 1 centímetro de cada parte. Eu vou cortar dessa maneira. Então nós vamos colocar o molde no tecido, vamos ou riscar ou alfinetar o molde e cortar. Nós colocamos o tecido direito com direito e fizemos o recorte do molde. E aqui cabem mais duas observações. Vocês vão verificar que no molde, na entrepernas, existe um V. Ele é para ser cortado dessa maneira, porque na hora que nós formos fazer a barra, nós vamos virar essa barra para cima. Então ela precisa acompanhar a entrepernas, senão repuxa a barra. Então vamos cortar observando exatamente o risco do molde e vamos agora marcar o que seria a cintura do molde. Vocês vão encontrar no molde esses riscos. Este significa a cintura. O primeiro risco é a cintura. A parte da cintura aqui de cima vai ser colocada neste risco da cintura. E este segundo risco aqui é o risco que é a canaleta do elástico. A maneira mais adequada de marcar a cintura aqui seria nós virarmos para o direito e marcarmos a cintura aqui do lado direito, com caneta que sai com água ou com calor. Mas se você não tem essa caneta, a outra maneira que também dá muito certo é você marcar a cintura com o ferro. Então você vai, o primeiro risco, que é o risco que nós temos que marcar, é esse daqui. Nós vamos marcar apenas ele. Então você vai pegar
o seu molde, vai marcar o risco da cintura com o ferro elétrico, vai fazer isso dos dois lados. Depois que você costurar, o risco já vai estar marcado para você poder fazer a costura da canaleta. O próximo passo agora é costurar os dois ganchos. Nós vamos costurar os ganchos, vamos fazer o pique aqui nas costuras curvas e depois de fazer o pique, nós vamos passar o overlock ou zigue-zague mantendo o gancho reto. Nós costuramos os dois ganchos, fizemos os piques e passamos o overlock com o gancho reto. Depois de fazer essa costura, nós vamos, pelo lado direito, nós vamos virar a costura para um dos lados e pelo lado direito nós vamos passar uma costura segurando essa costura. Ela vai ficar dessa maneira, pela frente, e a costura atrás vai estar presa. Nós rebatemos essa costura e isso é necessário. É necessário porque o gancho de short, de calça comprida, sofre pressão com o movimento. Então a costura precisa ser mais reforçada. Tendo fechado os dois ganchos, nós vamos agora fechar a entrepernas. Então nós vamos unir o centro e fechar acompanhando o molde, como eu disse para vocês anteriormente. Vamos fechar, vamos passar overlock e vamos rebater essa costura da mesma maneira como fizemos com as costuras laterais. Costuramos a entrepernas, já fizemos com o ferro a marcação da canaleta do elástico conforme anotado no molde e vamos agora então costurar a canaleta. Importante que vocês vejam o seguinte: este molde está feito para que seja usado um elástico de 1,5 cm, que é esse, e ele tem uma sobra aqui na cintura de cerca de 3 cm. Então, se vocês quiserem usar um elástico mais largo ou uma sobra maior aqui para cima, é necessário aumentar o molde. Vocês teriam que subir a cintura, digamos, mais 1, 2, 3 cm, o quanto vocês quiserem, mas a linha da cintura é mantida onde está. Ao dobrar, esse trecho vai ficar maior. No caso do molde, como já dito, ele está feito para elástico de 1,5 cm com uma sobra de 3 cm aproximadamente. Então nós vamos costurar agora o cos dos shorts. Nós vamos começar costurando a parte de baixo da canaleta. Nós vamos costurar ao redor e ao chegar aqui deixar aberto um trecho para que possa passar o elástico. Após costurar a parte de baixo, a maneira como eu faço é essa. Eu coloco o elástico um pouco acima da costura e passo a costura um pouco acima do elástico. E essa costura é fechada toda, não precisa deixar nada aberto porque o elástico entra por baixo. Feito a canaleta daqui de cima, nós vamos fazer a barra do shortinho. E a barra nós vamos dobrar aonde tem a curva que nós fizemos no molde. Vamos dobrar, fazer uma bainha pequena e costurar a barra normalmente ao redor da perninha. Então nós fizemos a barrinha das perninhas da maneira indicada. Lembrando que antes de nós dobrarmos, nós vamos passar overlock ou zigue-zague ao redor de todas as duas perninhas e aqui em cima também, tá bom? Bem, fizemos a barrinha e fizemos a canaleta da maneira indicada. Na parte de trás nós deixamos um trecho aberto, que é por onde nós vamos passar o elástico. Para passar o elástico, fica uma dica aqui para vocês. Vocês façam uma marca com uma canetinha dos dois lados do elástico, do que seria, digamos, o lado direito. E ao passar esse elástico, nós vamos passar com essa marca para baixo. E quando nós tirarmos o outro lado aqui, os dois lados deverão estar do lado direito. Por alguma razão que eu desconheço, o elástico de 1,5 cm vira menos do que o elástico de 2,5 cm dentro da canaleta. Então a gente vai passando com cuidado e ao retirar nós sabemos que ele não está virado, porque temos as duas marcas do mesmo lado.
a não ser, claro, que ele tenha dado duas voltas. Mas se fizer isso, vocês vão perceber no tato. Bem, retirado o outro lado do elástico, nós vamos sobrepor uma parte à outra por 1 centímetro e costurar os dois lados. Colocaremos ele todo dentro e fecharemos a abertura. Posto o elástico, fechado a abertura que nós deixamos, nós temos o nosso shortinho super gracioso pronto. Podemos colocar um lacinho, um enfeite, como eu fiz nos outros que vocês viram, e ele fica mais engraçadinho ainda. Eu coloquei na busca do YouTube laço e tem 957 mil tutoriais ensinando a fazer laço. Então não precisa que eu ensine também, né, gente? Bem, eu agradeço a todos por assistirem e até o próximo vídeo.